Mas o quê? Porra é essa? Esse é um dos caras da equipe de busca. Baker. Alguém tentou bloquear a saída. Ou a entrada. Alô? Merda! Mas quem era? Droga! O que está acontecendo aqui? O que foi isso? Merda! Quem era esse? Como membro da equipe de busca.
Tenho que conseguir sair daqui. Porra, é essa? Talvez não. Cacete! Que merda é aquela? Não tô escutando ela. Ah, só pode ser brincadeira. Não!
legal. Que porra tá rolando aqui?